Olá, meu amigo, minha amiga, tudo bem com você? Estamos de volta no Nisto Cremos, esta série que tem compartilhado esperança e principalmente as doutrinas bíblicas da palavra de Deus. Já estamos na quarta crença das 28 que estamos estudando do Nisto Cremos. Estudamos as Escrituras Sagradas no primeiro episódio, estudamos a Trindade, Deus o Pai, e hoje é a quarta crença das 28, Deus o Filho. Mas antes de estudarmos a palavra de Deus, eu gostaria que você nos seguisse nas redes sociais, no Instagram, no Twitter, não é? No Facebook e no YouTube. Se tiver no YouTube, Adventistas Rio, dá um like. Curte lá para nós, compartilhe o link, seja feliz, estude conosco. E também não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho, porque toda vez que estivermos ao vivo, em direto ou uma estreia com os lançamentos destas e outras séries, você será comunicado. Que Deus te abençoe e vamos estudar o assunto de hoje. Mas antes, eu gostaria que você fechasse seus olhos, se puder, e ore comigo. Pai querido, muito obrigado, Senhor, porque estamos aqui falando do teu amor, da tua graça, na série Nisto Cremos. Abençoe cada internauta, cada um que está ouvindo, assistindo este vídeo, que possa compreender a tua inspirada palavra. Nos dê a tua bênção para este estudo e o fazemos em nome de Jesus. Amém. Vamos à nossa série, quarto episódio, Deus o Filho. Você sabe que Deus é o Filho eterno. Ele encarnou-se como Jesus Cristo. Por meio dele foram criadas todas as coisas. É revelado o caráter de Deus, efetuado a salvação é efetuada da humanidade e julgado o mundo inteiro. Sendo para sempre verdadeiramente Deus, ele se tornou também verdadeiramente humano, Jesus Cristo. Foi concebido do Espírito Santo e ele nasceu, conforme este livro, da Virgem Maria. Viveu e experimentou a tentação como qualquer um de nós, seres humanos, mas exemplificou perfeitamente a justiça e o amor de Deus. Por seus milagres, manifestou o poder de Deus e atestou que era o Messias prometido por Deus. Sofreu e morreu voluntariamente na cruz por nossos pecados, e em nosso lugar ele foi ressuscitado dentre os mortos e ascendeu ao céu para ministrar no santuário celestial em nosso favor. Ele virá outra vez em poder e glória para o livramento final do seu povo e a restauração de todas as coisas. Amigos, que maravilha de iluminação! As Escrituras Sagradas retratam sobre o Filho de Deus de ponta a ponta, do Gênesis até o Apocalipse. As Escrituras mostram sobre o Messias, mostra que um dia Deus nasceria aqui na terra, viveria entre nós, estaria conosco. Para salvar a você que está me assistindo, a você que está me ouvindo e a mim. Ele prometeu desde as palavras do Antigo Testamento. Há várias profecias concernentes à vinda primeira do Filho de Deus para salvar aos seres humanos. Está na Bíblia. Jesus foi prometido desde as palavras dos tempos do Antigo Testamento. E Deus, ele sempre tem mantido sua promessa, ele sempre tem cumprido com o prometido. Ele fez suas promessas desde o Gênesis até o primeiro livro do Novo Testamento, que um filho nasceria de uma mulher. E esse filho viria para esta terra para salvar a humanidade. Empolgante, não é, gente? A gente conhecer as palavras de Deus, a gente conhecer as principais profecias do Antigo Testamento que apontavam para o Messias, para o Filho de Deus,
vindo, e ele veio para salvar a humanidade. Pena que muitas pessoas não o reconheceram, muitas pessoas não quiseram crer que aquele homem era de fato o Messias prometido das palavras de Deus, né? Jesus prometeu através dos antigos profetas do Antigo Testamento. A Bíblia diz que ele viria em semelhança de carne, ele viria como um conosco, ele veio, ele se tornou, diz a Bíblia, pecado por nós, assumindo todas as nossas culpas, todos os nossos pecados. A própria Bíblia diz: aquele que não conheceu o pecado, ele o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. 2 Coríntios 5, verso 21. Jesus se tornou humano. A Bíblia diz que ele se fez carne e habitou entre nós. Qual foi essa maneira de Jesus vir aqui em forma humana para salvar a você, meu amigo, minha amiga, e a mim? Tornar-se gente como a gente, carne, e está entre nós. A Bíblia fala das profecias concernentes à encarnação de Cristo. O plano de Deus para resgatar aqueles que se haviam desviado do seu conselho plenamente sábio. A Bíblia fala isso e demonstrou convincentemente seu amor por cada um de nós. De acordo com o plano da Bíblia, em Jesus, o Filho de Deus, vir até aqui antes da fundação do mundo, como sacrifício pelo pecado e a esperança da caída raça humana, 1 Pedro 1, 19 e 20. Ele recebeu essa incumbência de nos trazer de volta a Deus e de providenciar a libertação do pecado pela destruição das obras do mal. Você sabe que o pecado apartara Adão e Eva da fonte de vida e deveria ter causado sua morte imediata, não é? Contudo, de acordo com o plano estabelecido antes mesmo da fundação deste planeta, o conselho de paz, conforme Zacarias 6, verso 13 diz, Deus, o Filho, se colocou entre nós, entre o pecado e a justiça, entre o pecador e a santidade de Deus. Mesmo antes da cruz, portanto, a graça manteve vivos os pecadores e lhes assegurou a salvação. Entretanto, para que pudesse nos restaurar plenamente a condição de filhos e filhas de Deus, era necessário que Cristo se fizesse humano, Deus se fizesse homem e habitasse entre nós. Deus então ofereceu esperança para os nossos primeiros pais, logo que eles pecaram, Adão e Eva, e colocaria uma inimizade entre a serpente e a mulher, entre a semente desta e a descendência daquela. Essa enigmática declaração de Gênesis 3, verso 15, é simplesmente, amigo, amiga que me ouve, amigo, amiga que me assiste, a primeira profecia, como dizem os teólogos, o proto-evangelho, que está em Gênesis 3, verso 15. Satanás e seus seguidores, a mulher e a sua semente, simbolizavam justamente o povo de Deus e o Salvador do mundo. Essa afirmação foi a primeira certeza de que a controvérsia entre o bem e o mal terminaria mediante a vitória do Filho de Deus. Uau, que profecia! Entretanto, a vitória seria obtida à custa de dor. Este Salvador seria mordido no calcanhar, conforme diz Gênesis 3:15. Nenhuma dessas partes escaparia ilesa. Ou seja, a serpente representa Satanás, não é? Satanás morderia o calcanhar do descendente da mulher, Jesus Cristo. Você vê o grande conflito que é estabelecido desde o céu, transferido para a terra, e nós somos participantes nesta grande controvérsia entre o bem e o mal. Após o surgimento do pecado, Deus instituiu na terra sacrifícios animais com o objetivo de ilustrar justamente a missão do Salvador vindouro, conforme Gênesis 4:4. E este sistema simbólico dramatizava a maneira pela qual o Filho de Deus haveria de erradicar de uma vez por todas o pecado. Em virtude do pecado,
a transgressão da lei de Deus, a humanidade defrontou-se com a morte. Gênesis 2, 17, Gênesis 3, verso 19. A lei divina demandava então a vida do transgressor. E agora? Mas em seu amor infinito, Deus ofereceu o seu Filho, como diz a Bíblia, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3, 16. Que ato de condescendência, amigo. Deus, o Filho Eterno, dispõe-se a pagar vicariamente a penalidade do pecado, de forma a poder nos prover o perdão e a reconciliação junto à divindade. Depois da saída dos israelitas do Egito, o sistema passou a ser conduzido em um tabernáculo como parte do relacionamento de concerto estabelecido entre Deus e o seu povo. Construído por Moisés, de acordo com o modelo que Deus havia mostrado no céu, o santuário e os seus serviços foram instituídos simplesmente, amigos, com o objetivo de ilustrar o plano da salvação. Êxodo 25, verso 8 tem essa ordem. E a fim de obter o perdão, o pecador arrependido deveria fazer uma oferta, trazer um animal sacrificial sem qualquer defeito, claro, representação da ausência de pecado no Cristo prometido, o Salvador. O pecador deveria colocar então as mãos sobre a cabeça do inocente animal e confessar nessa posição os pecados todos, claro, praticados. Esse ato simbolizava a transferência dos pecados ao pecador culposo para a vítima que não tinha nada que ver, inocente. Isso significa o Cristo que substituiria estes animais quando viesse à terra para morrer, derramar o seu sangue para cumprir-se o que está escrito em Hebreus. Sem remissão, sem derramamento de sangue, não é? Não há perdão de pecados. Então Jesus seria o verdadeiro substituto de todos esses animais que nós estudamos no Antigo Testamento, prefiguravam, né, como tipo do antítipo, que é o próprio Jesus, cumprindo-se nele mesmo, como de João, no capítulo 1, versículo 29. Eu faço questão de abrir com vocês João, Evangelho, capítulo 1, verso 29, diz assim, ó: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Jesus estava então cumprindo todos os rituais do santuário terrestre. O Filho de Deus, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Repito, João 1, 29. Por seu precioso sangue, como de cordeiro sem defeito e sem mácula, ele obteve, querido, querida, para nossa raça humana, a redenção da penalidade última do pecado. Então Jesus, ele foi predito nas Escrituras como o Cordeiro que extinguiria, acabaria de uma vez por todas com os sacrifícios de animais. E quando Jesus morreu na cruz do Calvário, há 2000 anos atrás, dizendo está feito, está consumado, ele então cumpre as Escrituras Sagradas do Antigo Testamento. Falar nisso, o Antigo Testamento faz parte da Palavra de Deus. É porque tem muita gente que não acredita no Antigo Testamento. Eu falei isso no primeiro episódio. Se você quiser rever, vai lá, Adventistas Rio, no YouTube, no primeiro episódio, as Escrituras Sagradas. Mas vamos voltar aqui. Então, as profecias mostraram que Jesus nasceria nesta terra, Belém, o nome da cidade. Seria o local exato, conforme Miqueias, capítulo 5, verso 2. E esse nascimento de um ser divino, humano, seria sobrenatural, né? O Novo Testamento declara, eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho, e ele será chamado pelo nome de Emmanuel, que quer dizer Deus conosco. Mateus 1, 23, que nome lindo, não acha? A missão do Salvador acha-se expressa nas seguintes palavras. Ele disse, o Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados, enviou-me a curar os quebrantados de coração, a proclamar a libertação aos cativos e a pôr em liberdade os algemados,
a apregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os que choram. Isaías 61, versos 1 e 2. O mais espantoso, gente, é que o Messias sofreria rejeição. Ele seria perseguido como uma raiz de uma terra seca, não tinha aparência, não tinha formosura, conforme Isaías 53. Nós olhávamos para ele e não havíamos beleza que nos agradasse. Diz o texto sagrado, era rejeitado entre os homens e dele não fizemos caso. Isaías 53, 2 e 3. Um dos seus mais íntimos amigos haveria de traí-lo. Em troca de 30 peças de prata, Zacarias 11, 12, Jesus foi traído por Judas Iscariotes. Ele foi cuspido, ele foi açoitado. Os seus executores lançariam sorte sobre as suas próprias vestes. Nenhum dos seus ossos deveria ser quebrado, Isaías 34, 20, mas o seu flanco seria perfurado, Zacarias 12, 10. Durante os maus tratos, ele não se oporia, ele não oporia resistência aos algozes, como ovelha muda perante os seus tosqueadores, diz o profeta messiânico, ele não abriu a sua boca, Isaías 53, 7. O inocente Salvador, imensamente, veio aqui na terra porque nos amou. A Bíblia diz certamente, ele tomou sobre si as nossas enfermidades. Ele foi traspassado por nossas transgressões e foi moído por nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. E pelas suas pisaduras, todos nós fomos curados. Porquanto, diz Isaías, ele foi cortado da terra dos viventes. Por causa da transgressão do meu povo, foi ele ferido. Isaías 53, 4 a 8. O Salvador, ele é identificado como Jesus Cristo. E Jesus Cristo, ele cumpriu todas essas profecias. As profecias concernentes ao Filho de Deus, como Filho de Abraão, Mateus 1, verso 1. Paulo, ele afirma que as promessas feitas a Abraão e a sua semente se cumpriram nele, em Cristo, Gálatas capítulo 3, verso 16. O Filho de Davi, por exemplo, foi largamente aplicado a Jesus Cristo como o Messias prometido, o qual deveria ocupar o trono do grande rei de Israel, Davi. Jesus, o seu nascimento foi profetizado. A Bíblia diz que uma mulher virgem havia se engravidado. Lembram da história? Em Belém. Uma mulher virgem engravidar só pode ser um milagre, coisa de Deus. É isso mesmo. Coisa de Deus que é difícil da gente compreender do lado de cá do céu. E olha só, eu vou ser sincero com você. Eu não sou tecnólogo, viu? Eu vou ser sincero com você. Eu não sou teólogo. Preste atenção. Mas eu acredito que nós teremos uma eternidade, claro, sem fim, obviamente, para estudar esse mistério chamado o mistério da encarnação. Jesus, ele encarnou-se. Gente, dá para entender isso? Eu falei encarnação. Deus encarnou-se. Deus, ele virou gente. Conforme João capítulo 1, verso 1, você sabe disso? Que o verbo, ele se fez carne e habitou entre nós. Olha que verso poderoso do grande apóstolo do amor, o mesmo que escreveu o Apocalipse, as três epístolas universais, e escreveu o Evangelho. No Evangelho, no capítulo 1, verso 1, gente, se você tiver a oportunidade de pegar a sua Bíblia e confirmar comigo, no princípio era o verbo, olha só, o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele. E sem ele, nada do que foi feito se fez. A vida estava nele e a vida era a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas e as trevas não prevaleceram contra ela. João capítulo 1, versos 1 a 3, a 5, perdão. Veja que revelação. Jesus veio aqui, Deus veio aqui. Então, antes de ser humano,
Cristo era Deus. Então, o que diz a Bíblia? Todas as coisas foram feitas por intermédio dele. Não é maravilhoso saber isso? Ou seja, Deus, em sua plena criação, ele criou os planetas, ele criou o universo, por fim ele criou o planeta Terra, criou o primeiro homem, a primeira mulher, criou os animais, etc. Então, Jesus, de acordo com esse verso do apóstolo João, é mencionado aqui que ele participou na criação divina. Como pode? Milênios depois de ter criado o ser humano, ele, Jesus Cristo, agora encarnado, Deus encarnado, através de uma mulher chamada Maria, virgem, uma mulher virgem, uma jovem, por obra, diz a Bíblia, do Espírito Santo. Então, o Espírito Santo fez a obra maravilhosa. Isso não está dentro da capacidade humana de compreender, gente. Isso é um mistério, não é? É um mistério. Olha, para você ter ideia, muitos de nós não entendemos alguns cálculos de matemática, né? Matemática quântica. Nós, muitas vezes, queremos entender o cérebro do ser humano e nós não compreendemos tudo, né? O que está dentro daqui, né? Dentro dessa cabeça, dentro do ser humano, da sua, né? A sua inteligência. Querer saber sobre o DNA. Existem muitas complexidades do lado do céu, né? Aqui na Terra, muitas complexidades. Se nós não compreendemos essas coisas do lado de cá, imagine o que Deus proporcionou, imagine o que Deus fez, o mistério da encarnação, gente, é um mistério. Nós aprendemos algumas coisas das Escrituras sobre a encarnação, mas não sabemos tudo e todas as coisas. O que foi revelado para a gente, conforme Deuteronômio capítulo 29, versículo 29, dá para a gente compreender alguma coisa, mas as coisas encobertas é impossível. É impossível de a gente compreendê-las. Impossível. E quando se fala em encarnação, vem muitas perguntas, né? Mas como uma mulher virgem engravidar? Não pode, justamente isso. Não dá para entender. Nossa mente é finita para entender, para prescrutar as infinitas, né, mensagens do Deus eterno. Então Jesus, antes de nascer da Virgem Maria, já existia. Então, Jesus Cristo, antes de ser gente como eu, como você, gente como nós, ele era o Deus pré-encarnado. E para salvar a humanidade, depois que o ser humano caiu em desobediência, Jesus já existia. Veja o que diz a Bíblia, o Cordeiro que foi morto desde a fundação do mundo. Claro, quando Adão e Eva pecaram, Deus, ele instituiu os sacrifícios de animais, e ali mesmo, Deus permitiu que Adão e Eva matassem um cordeirinho, representando o próprio Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo, milênios depois da primeira morte do animal. Então, Jesus já tinha sido profetizado pelos profetas do Antigo Testamento. Agora, é um mistério? É, volto a dizer. É difícil compreender, mas pela fé nós entendemos o que Deus nos proporcionou através da sua inspiração, a palavra de Deus. Não é fantástico? Jesus morreu, ele veio, mas antes de morrer e antes de vir aqui à Terra, ele já existia. É o Deus pré-encarnado, ele criou todas as coisas, ele é o agente da criação divina, como diz a Bíblia. Ele é o agente da criação. Jesus criou tudo e todas as coisas. Disse o próprio Evangelho no capítulo 1 de João, né? Tudo foi feito por intermédio dele. Ele é o verdadeiro Deus e vida eterna. Eu vou terminar. Mas eu quero dizer uma coisa para você. Há muitas especulações a respeito da natureza humana de Jesus, não é? Há teólogos que defendem a ideia de que Jesus tinha duas naturezas. E é verdade, Jesus, antes de ser Jesus Cristo homem, ele já era Deus, ok? Então, a partir do momento que ele vem e se torna
um conosco, conforme João 1, versos 1 em diante, não é? A partir desse momento, Jesus Cristo, ele passa a ter a segunda natureza, que é a natureza humana. Antes, a natureza divina. A partir do momento que ele se torna gente como a gente, um conosco, ele passa a receber mais uma natureza. Já tinha a divina e agora uma segunda natureza, que é a natureza humana. Mas vale lembrar o seguinte, ele era Deus totalmente, 100% Deus. E quando assumiu a carne humana, quando recebeu essa natureza humana, um mistério que eu acabei de explicar para vocês em poucas palavras, ele passou a ser também 100% humano. Ou seja, 100% Deus totalmente, 100% humano totalmente homem. Ou seja, Deus totalmente, mas a sua divindade não se humanizou. Está entendendo? Homem totalmente, a sua humanidade não se divinizou. E pastor, realmente é complicado, né, entender isso. É complicado, mas a gente mais ou menos tem uma ideia de como é complexo, mas como foi maravilhoso Jesus ter vindo a esta terra para salvar a você e a mim. Como foi complexo o plano da redenção. E como é um mistério esse plano, esta encarnação. Então veja só, sintetizando para você, amigo, amiga que está assistindo através do YouTube, através das redes sociais, no Adventistas Rio, sintetizando em poucas palavras e em poucos minutos que ainda tenho. Deus se tornou humano, mas a sua divindade não se humanizou. A sua humanidade, agora ele como homem totalmente, humano totalmente, essa humanidade não se divinizou. A sua divindade não se humanizou. A sua humanidade não se divinizou. Está dando para entender? Ele não é Deus metade e não é homem metade. Ele é totalmente Deus e totalmente homem. 100% Deus e 100% humano. Gente, ele precisou descer lá do céu para salvar a você e a mim, para nos proporcionar vida eterna. E há algumas correntes por aí falando sobre essa natureza humana que eu gostaria só de destacar. Há correntes que acreditam que Jesus tinha, não é, a natureza humana pré-lapso, né? Alguns advogam a ideia que Jesus tinha a natureza humana pós-lapso, ou seja, lapso quer dizer queda, não é? Então, uns acreditam no pré-lapsariano, da natureza humana de Cristo, e outros acreditam no pós-lapsariano. Olha a complicação. Eu quero só sintetizar para vocês, porque tem pessoas que não entendem essa questão do pré-lapso e do pós-lapso e fazem uma confusão. E querem dizer que Jesus, ele tinha tendência para o pecado, querem dizer que Jesus, ele tinha a mente de Adão depois do pecado e que passou a ter a tendência do mal, mas que não cometeu pecado. Então eles misturam, aí daí vem uma doutrina que tem se espalhado por aí, uma corrente que tem se espalhado por aí, que é a tal corrente do perfeccionismo, tá? É muito perigosa essa corrente. Então, sintetizando para vocês, o que é pré e o que é pós-lapso. Então, muito bem, vamos lá. Nós acreditamos, né? Nós achamos óbvia essa crença, não é? E achamos por bem passar
sobre essas naturezas que Cristo tem, né? As duas naturezas, a divina e a humana, né? A natureza divina e a natureza humana. Lembrando para vocês que a divina não se humanizou e que a humana não se divinizou. Então, o que é isso, pastor? Pré-lapso e pós-lapso. Em poucos segundos, lembre-se de uma coisa. O que nós acreditamos piamente que Jesus tinha a natureza de Adão pré e pós. A natureza humana de Adão pré e pós. O que isso significa? Eu acredito piamente que Jesus, na realidade, ele tinha a mente de Adão, né, antes de Adão cometer o pecado e se separado do pai junto com a sua esposa. Ou seja, Jesus tinha a natureza humana de Adão, tinha a mente de Adão antes do pecado. Do ponto de vista morfológico, do ponto de vista moral e espiritual, ele tinha a natureza de Adão antes, ou seja, pré-lapso. Deu para entender? Repetindo. É complicado, mas é bom porque estamos em estudos. Você, se quiser fazer algum comentário aí no chat agora, nesse momento, faça a sua pergunta. Depois, com certeza, entraremos em contato e falaremos para você a opinião da inspirada palavra divina. Tá bom? Então, vamos lá. Então, Jesus, ele tinha a mente de Adão, a natureza de Adão, antes do pecado, do ponto de vista moral e espiritual. Ok? Portanto, Jesus não teve a tendência para pecar. Mas, pastor, se Jesus não tinha a tendência para pecar, isso quer dizer que ele não pecou porque ele usou, então, seu poder, o poder que lhe era inerente porque, por ser Deus. Então, ele usou o seu poder e por isso que ele não pecou. Não confunda uma coisa com a outra. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é totalmente diferente. É outra coisa. Veja só. Jesus não está brincando com a humanidade. Deus não brincou, né, de pega ladrão, de busca o ímpio, de destrói a origem do mal. Deus não fez isso com a humanidade, né? Mas eu quero dizer para vocês que Jesus, tendo do ponto de vista moral e espiritual a mente de Adão, a humanidade de Adão, a natureza humana de Adão antes do pecado, isso não significa, porque ele não tinha o desejo, não tinha a tendência do pecado, não significa que ele não poderia, né? Nunca poderia ter cometido o pecado. Pelo contrário, ele poderia ter cometido a falha, mas ele não cometeu essa falha. Ele não cometeu uma falha não porque não tinha tendência. Ele não cometeu nenhum pecado porque ele se apegou ao seu Deus, ao seu Pai. Ele não cometeu nenhum pecado porque ele não usou o poder que lhe era inerente para benefício próprio. Ou seja, ele não usou sua divindade em nenhum momento de sua vida para benefício próprio. Ele usou o poder de Deus, ele usou o poder que lhe era inerente, né? Porque ele tinha essa prerrogativa para benefício do próximo, para nosso benefício, para nos salvar e para salvar a raça humana. Entendeu? Então, Jesus, ele tinha a mente de Adão antes do pecado. Do ponto de vista espiritual e moral, a natureza humana de Cristo era pré-lapsariana. Ok. Agora, do ponto de vista físico e morfológico, permitam-me que eu estou indo para a parte final do sermão. Do ponto de vista físico e morfológico, Jesus tinha a natureza de Adão pós-lapsariana, pós-queda, pós-pecado. Explica, pastor, muito bem. É o seguinte, do ponto de vista físico, morfológico, Jesus tinha a natureza humana de Adão pós-pecado. Como é que eu provo isso? Jesus sentiu necessidade? Sentiu. Jesus sentiu sede? Sentiu. Você sabe que se você comparar Jesus, o segundo Adão, com Adão, o primeiro do Gênesis, Jesus de Mateus, para Adão de Mateus, que é Jesus, para o Adão de Gênesis, que é o primeiro pai, né, o esposo de Eva, Adão, ele tem muitas vantagens
do ponto de vista morfológico e físico do Adão II, que é Jesus Cristo. Tem ou não tem? Adão tinha mais de 4 metros de altura. Se eu estou exagerando, é por aí. Né? É, o próprio Golias, o ímpio Golias, né, do Filisteu, ele tinha 3 metros, mais ou menos, de altura, que foi desafiado, né? No caso, ele foi derrotado pelo grande Nanico, diante de um grande homem de 3 metros de altura. Eu posso dizer que Davi era Nanico, né? Então, do ponto de vista aí, ó, nós vemos que Davi tinha 1,60m, 1,70m, mais ou menos, por aí, não sei, 1,80m, para 3 metros, o dobro de Golias, a metade de Golias. E agora, Adão, por exemplo, uns 4 metros de altura, sem pecado, né? Mesmo depois do pecado, Adão continuou com os mesmos metros de altura. Viveu 930 anos de idade. Quantos anos Jesus viveu na Terra? 33 anos. Adão, para Jesus, existe uma grande vantagem do ponto de vista físico e morfológico, você não acha? Então, há algumas disparidades, há algumas vantagens do homem primeiro Adão para o segundo Adão, Jesus Cristo. Mas vejam só, milênios se passaram e Jesus sentiu necessidade de dormir, Jesus sentiu necessidade de comer, teve suas necessidades outras, quaisquer, tá? De fato, nós cremos, de acordo, é salutar acreditar assim, é honesto nós acreditarmos assim, que do ponto de vista morfológico e físico, nós cremos que Jesus tinha a natureza humana de Adão, pós-pecado, depois de muitos milênios. Jesus veio aqui, Jesus não tinha 2 metros de altura, gente. Claro, Jesus... ele tinha a mente de Adão antes do pecado, mas ele teve o corpo debilitado de muitos milênios depois de Adão. Claro, Jesus, ele foi afetado pelo pecado. Não pecado de si mesmo, mas pela consequência do pecado de Adão, Jesus assumiu as nossas culpas, conforme Isaías 53. Jesus assumiu os nossos pecados, amigo, amiga. Então, do ponto de vista, repito, morfológico e físico, Jesus tinha a natureza de Adão pós-pecado. Ele foi afetado por causa dos pecados de Adão e Eva. Mas ele não foi infectado, amigo. Ah, essa é uma grande diferença. Jesus, ele não cometeu nenhum pecado. Recebeu a nossa culpa. O apóstolo Paulo diz isso nas seguintes palavras. Ele se fez pecado por nós. Fazer-se pecado não é a mesma coisa que praticar o pecado. Entendeu, gente? Entendeu, amigo? Tá aí. E termino. Cristo, ele não tinha tendência para o mal. Isso não queria dizer, não significa dizer que ele nunca poderia ter cometido o pecado. Não. Até porque o diabo fez de tudo para ele cair. Você vê, 40 dias o diabo tentou Jesus, depois do batismo dele, de acordo com a Bíblia, no capítulo 3 de Mateus em diante. Depois do batismo, ele foi para o deserto e lá o diabo, o tentador, o tentou por 40 dias. E Jesus foi tentado para cometer pecado. Né? Então Jesus foi tentado porque havia possibilidade de pecar, mas ele não tinha tendência para o mal. Aí os perfeccionistas pegam, né, e dizem que nós, assim como Jesus, precisamos vencer o pecado e, portanto, nós poderemos viver uma vida aqui do lado de cá, do céu, sem pecado. Sabe quando é que nós vamos viver uma vida, de fato, sem pecado, gente? Quando Jesus voltar na sua segunda vinda e ele vai nos glorificar. Aí sim, nós deixaremos de pecar. Nós deixaremos de ser pecadores. Eu não estou com isso dizendo que por nós não alcançarmos do lado de cá da eternidade a perfeição completa, agora precisamos cruzar os braços e desistir de nossas práticas do bem. Não, não é isso que eu quero dizer. Eu só quero dizer que nós não somos perfeitos. Nós só seremos perfeitos quando Jesus voltar
com poder e grande majestade. Ó, querido, terminando, Jesus Cristo, ele tinha as duas naturezas, a divina e a humana. Jesus Cristo, ele, do ponto de vista moral e espiritual, a sua natureza humana era pré-lapsariana. Do ponto de vista morfológico e físico, a sua natureza humana era pós-lapsariana. Porque ele foi afetado por causa dos pecados alheios, mas não foi infectado, porque ele não tinha desejo de pecar, não tinha vontade de cair, não tinha vontade de fazer o que o diabo queria que ele fizesse. Jesus tinha um objetivo quando se tornou humano. Ele veio como Deus, não deixou de ser Deus, tornou-se um conosco para nos dar a vida eterna. Que maravilha, não há, não é? Você não acha? Jesus veio para nos redimir. Ele nos salvou. Mas isso é um tema para lá na frente, numa dessas próximas crenças que iremos estudar sobre a salvação. Mas o próprio Filho de Deus foi profetizado. Os profetas do Antigo Testamento já tinham dito que ele viria e ele veio. Os profetas do Antigo Testamento, registrados aqui na Bíblia Sagrada, disseram que Jesus viveria nesta terra e ele viveu nesta terra. Os profetas do Antigo Testamento disseram que Jesus padeceria perseguição, morreria numa cruz do Calvário, e Jesus morreu para nos dar a vida eterna. As palavras do Antigo Testamento, as profecias maravilhosas deste livro sagrado, disseram e dizem para nós que Jesus ao terceiro dia ressuscitaria, e a Bíblia diz que ele ressuscitou. As palavras do Novo Testamento conferem, né, e vocês podem confirmar comigo, corroboram que Jesus passou ainda 40 dias aqui com os apóstolos e depois subiu para o Pai, e ele prometeu que voltará muito em breve. E ele subiu para o Pai, e ele prometeu que vai voltar. As palavras da Bíblia, no Novo Testamento, e também profecias do Antigo Testamento, mostram que Jesus voltará muito em breve para acabar com o mal, com a morte, com a lágrima, com o choro. Na primeira vinda de Cristo a esta terra, onde estavam os governantes? Onde estavam os reis? Onde estavam os ricos? Onde estavam os poderosos? Nos seus castelos, nas suas casas. E o Messias, profetizado por grandes homens do Antigo Testamento, nasceu numa estrebaria, num prato de um animal, numa manjedoura, numa cidade chamada Cidade do Pão, Belém. Ele veio humilde, como homem, para salvar a você e a mim. Jesus merece bons presentes. Alguns reis do Oriente trouxeram presentes. Alguns pastores, humildes pastores, enquanto estavam pastoreando o seu rebanho, ouviram a mensagem de que Jesus se tornou gente como a gente. Oh, amigo, oh, amiga, qual o presente que nós daremos para Jesus? Sabe qual é o melhor presente? É a nossa vida, é a nossa submissão, é o nosso caráter, é a nossa alma diante do seu trono, diante do Rei dos Reis, que se fez homem, habitou entre nós, o menino Jesus. Enquanto você ouve essa linda canção, Duarte em Louvor, eu gostaria que você entregasse seu coração ao Rei Jesus Cristo, que se fez homem, habitou entre nós, veio aqui e morreu por nós. Escute esse lindo louvor. Entregue seu coração a Ele. Ah!
menino tão comum, e o mundo nem notou que o rei nasceu. Chegou tão frágil, chegou tão simples, chegou sem honra, sem menção. Mas onde estão os governantes? Por que não há celebração? Lá em Belém nasceu o Cristo. Que linda canção, amigo, amiga. O Rei dos Reis veio a este planeta, viveu, sofreu, morreu, ressuscitou, voltará para estabelecer o seu reino eterno, reino da glória. Mas para que isso aconteça em meu e em seu coração, é necessário entregarmos a nossa vida como a melhor oferta, como o melhor presente ao Rei Jesus. Se você deseja fazê-lo nesse momento, feche seus olhos, se você puder, comigo e oremos. Pai querido, muito obrigado, Senhor, porque a redenção se fez possível através de Cristo Jesus na montanha da caveira, morrendo por nós. Ele viveu uma vida justa, ele morreu por cada um de nós, ressuscitou por cada um dos seus filhos e prometeu voltar por cada um de nós. Obrigado, Senhor, por esta linda mensagem de salvação através de Tua palavra. Abençoe os nossos internautas, os nossos ouvintes, aqueles que nos assistiram no Nisto Cremos. Que o Senhor nos dê paz, nos dê graça, pois te oramos
em nome de Jesus, o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Amém. Amém. Chegamos ao final de mais um episódio, mas não se esqueça, foi Jesus quem disse através do Santo Apóstolo que a graça de Jesus, que o amor de Deus e a comunhão do Santo Espírito sejam com você. Até o nosso próximo encontro. Que Deus te abençoe. Tchau.